Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha eu aqui de novo. Hoje eu tô um pouquinho rouca, mas vamos lá. Hoje eu trouxe para dividir com vocês mais uma música do Ministério Avivar. Ou Aviva, ainda não sei. Sem enrolação, vamos para a divisão. Mas antes, se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve agora e clica no sininho para ativar as notificações para você não perder nenhum vídeo. Vamos lá? Começando pela voz principal. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like. Espero que esse vídeo tenha sido útil para você. Deus te abençoe e continue te abençoando com esse dom que ele te deu. Deixe a sua sugestão para os próximos vídeos. Um grande beijo, fique com Deus e até a próxima!